Equipa Futsal Mane Grande Projeto sai campeão da Copa Função Pública Tinangné. E jogo na equipa Futsal Justiça Ataisfarda Cor Malahu, no equipa Grande Projeto Ataisfarda Cor Azul Cauro Rometa Nomudin. Jogo na Belau e Campo Futsal SJDN, equipa Rua Tun Huambi Sambot, atu sai campeão da Copa Função Pública Tinangné. Jogo foi em Hahu, equipa Rua Halo Jogo Aberta, Lehusi, foi pressão Bamalo. Equipa Rua Halo Jogo Né, lá o tendência as, o técnica no tática neve, tudo durante jogo Nelara. E jogo Né, jogador equipa Grande Projeto, domina jogo Né, Lehusi bola passa Bamalo, Rori domina meio campo. Jogador equipa Justiça Mosla Coilaco na oportunidade, onde foi pressão da equipa Grande Projeto, mas bem, lá é oportunidade a tu marca golo, também jogador equipa Grande Projeto sólido. E a primeira parte, Grande Projeto lidera o golo 3-1, todo jogo, primeira parte, remata. A fim de descanso, minuto balo, estamos a falar para o jogo, segunda parte, equipa Rua continua a for pressão, Bamalo. Lihusi pressão no bem, mas jogador Grande Projeto, ralo para jogador Justiça e Kusumai, e redune o resultado dia, e no bem, Grande Projeto aumenta tan golo nen, no Justiça, golo ida, onde né, Grande Projeto lidera 9-2 contra Justiça. Resultado né, ralo equipa Futsal Grande Projeto, ser campeão, Copa Função Pública, Tinané. Clementino Maia, Ziamen.